pergunta que fica é, gente, super caneta ou super desenhista? O único jeito de vocês descobrirem é comprando a caneta. Encomendas pelo Zap, tá, gente? Não esqueça de me seguir pelo Instagram. E o que eu tô fazendo é uma sequência de modelos para que quem comprou a caneta possa ter ideias e para quem não comprou possa perceber a utilidade dela. Vale a pena, gente. Três canetas, frete grátis e garantia de trabalho por ano todo. Beijinho para vocês e até a próxima. Ah, tá. Não esqueçam de dar like. Deram like? Quem não é inscrito, se inscreva. Sempre novidades. Comentem e compartilhem.